O ideal, pessoal, é antes de começar a tocar, vocês já fazerem esse contrato de digital. Porque, ó, para vocês terem uma ideia, demora quase um ano para vir. Porque o dinheiro da sua música, quando você não tem editora, ele tá lá no exterior. A gente tem que cadastrar a sua música na Back Office. A gente, editora, eu tô falando, tá? Aí a gente fala pra Back Office checar. A Back Office vai e checa em todas as plataformas. As plataformas checam lá do banco de dados delas. Aí manda esse dinheiro pra cá, na data da distribuição, que cada plataforma tem uma forma de distribuir. Não é trimestre, não é quadrimestre, cada uma tem uma data. Chega aqui, aí a UBEM vai depurar ou a Abramos, e aí que vai pagar a gente. Então tem música aqui que eu tô esperando já faz uns 8 meses.